How can public spaces lead people to a more equal society and a more sustainable environment? Parte das cidades do mundo, das grandes cidades, principalmente de países em desenvolvimento, como é o caso do Brasil, apresentam um padrão. Então, se a gente olhar na cidade de São Paulo, existe isso. Vai ter uma zona muito rica, com alto índice de desenvolvimento humano, com grande concentração de empregos, de riqueza. Enquanto saindo dessa área, você tem áreas muito carentes, com pessoas que muitas vezes não conseguem ter uma vida digna para morar. Desde cargos executivos, assim, gerentes, até cargos como faxineiros, office boys, essas pessoas trabalham nessa área. Porque as pessoas ricas que têm dinheiro, além de morarem perto, elas têm um carro que conseguem se locomover, enquanto o resto depende de um transporte público ruim e de má qualidade. Para piorar, o governo investe muito mais na infraestrutura do carro que na infraestrutura do transporte público na cidade. Então você tem diversas linhas de metrôs que ficam anos paradas sem serem completadas, que as pessoas não podem usar. Daí, no ano da eleição, um pouco antes da eleição, essas obras andam um pouco e depois ficam mais anos paradas.